Olá, está começando mais um Viver Ciência. Você é nosso convidado para conhecer as pesquisas desenvolvidas no programa de pós-graduação da Universidade Federal de Goiás. Analisar o processo de adaptação de histórias em quadrinhos para as telas de cinema. Este é o principal objetivo da pesquisa coordenada pelo Nildo Viana, que é professor de Sociologia da Universidade Federal de Goiás. Ele está aqui no estúdio para falar sobre a pesquisa junto com Edmilson Marques, que é professor de cinema da UEG. Sejam bem-vindos. Tudo bem. Obrigado por aceitar o nosso convite. Obrigado. Dos quadrinhos ao cinema, adaptação cinematográfica de V de Vingança. Este é o nome da pesquisa que você vai conhecer agora. O filme V de Vingança é uma adaptação dos quadrinhos de Alan Moore. V, o personagem principal, é um revolucionário que promete se vingar dos que foram desleais a ele. Como disfarce, usava uma máscara que virou símbolo de protesto pelo mundo. O quadrinho V de Vingança, ele foi escolhido, né, porque ele foi um dos mais polêmicos, né, ou seja, era perceptível quem acompanhava a internet, vários setores fazendo a crítica da adaptação cinematográfica desse filme devido ao caráter da revista. Ou seja, a revista, a história é bastante crítica, né? O personagem central é um anarquista, né, que propõe, né, o projeto dele é a explosão do parlamento. E dentro da história em quadrinhos, né, há toda uma discussão crítica, política, né, com elementos filosóficos, que o filme retratou, né, uma parte. E aí houve muita resistência, muita crítica por parte daqueles que assistiram, né? Aliás, daqueles que leram, né, a história em quadrinhos, no sentido de dizer que foi uma deformação. Então, há muitos casos a respeito dessa forma, né, de acontecer isso, de reclamações, mas esse foi um pouco mais forte o número, né, e a intensidade da crítica. Daí a escolha desses quadrinhos e dessa adaptação mais especificamente. A pesquisa da UFG analisa a adaptação dos quadrinhos para o filme, que foi lançado em 2006. Na verdade, o objetivo da pesquisa é fazer justamente a análise, né, dessa adaptação cinematográfica e ver as suas determinações sociais, ou seja, conseguir compreender quais são as mudanças, né, e como que elas ocorrem, o que que determina essas mudanças. E o problema é justamente interpretar, né, o que que gera essa mudança. Porque, de certa forma, é uma mudança normal, natural, já que se trata de uma forma de arte distinta, né? Passar das histórias em quadrinhos para o filme, o cinema. Mas, né, no fundo, há, né, um elemento importante que é explicar o que que gera essas mudanças e os tipos de mudanças que ocorrem nessa passagem, dessa adaptação dos quadrinhos para o cinema. E agora nós vamos compreender melhor, conversar com nossos entrevistados. E eu começo com uma pergunta bem pessoal mesmo. Vocês são fãs de histórias em quadrinhos, personagens e também o V de Vingança, professor? Na verdade, desde minha infância, né, foi uma das minhas grandes paixões histórias em quadrinhos, especialmente as dos super-heróis. E com o passar do tempo, né, eu fui acumulando revistas, né, fazendo leituras. E ao entrar na universidade, eu me afastei um pouco, né, dessa paixão inicial. E só retomei depois, né, na pós-graduação, quando eu resolvi, né, escrevi um pequeno artigo sobre os super-heróis. E a partir disso eu comecei a realizar pesquisas na área de histórias em quadrinhos, indo além dos super-heróis para outros gêneros, né? Também dos quadrinhos e do cinema. Professor Edmilson, conte também para a gente um pouco dessa sua paixão. Minha história tem um pouco de semelhança com o Nildo, né? Quando criança, um tio gostava muito de gibis, então ele sempre comprava aquele montante de gibis e sempre me presenteava com alguns. Então, eu acabava dedicando tempo para ler esses gibis e acabou se tornando também uma grande paixão na infância. Acompanhou também, de certa forma, o período da minha adolescência. E assim como o Nildo, quando eu entrei na universidade, acabei dedicando posteriormente a realizar pesquisas também na área de quadrinhos. No projeto, se defende que a adaptação do V de Vingança dos quadrinhos para o cinema causou polêmica, né, entre os amantes de gibi. Qual foi essa polêmica? As críticas acabam perpassando por várias questões. E uma das principais que podemos elencar, sim, está na questão política, né? Então, grande parte dos amantes de quadrinhos percebe que a questão política que estava no quadrinhos, né, que tem uma forte ligação com o anarquismo, por exemplo, ela acaba se perdendo no filme. Bem, daqui a pouco a gente continua falando dos detalhes para compreender melhor a pesquisa. Participe do nosso programa, envie uma mensagem para o nosso e-mail, Twitter ou Facebook e acesse a nossa página na internet.
O Viver Ciência vai para um rápido intervalo, voltamos em seguida para entender as aplicações desta pesquisa e como ela pode influenciar a indústria cultural. Continue com a gente. A ciência é viva quando transforma o mundo. O Viver Ciência está de volta com a presença do Nildo Viana, que é doutor em Sociologia, e de Edmilson Marques, doutorando em História. Estamos falando de um estudo da UFG que analisou a adaptação de V de Vingança dos quadrinhos para o cinema. Quer saber mais como funciona um processo de adaptação de roteiro? Acompanhe na reportagem. Primeira coisa é ter ideia, né? Tá, mas a ideia não é tudo, até porque antes até aquilo virar audiovisual, virar um curta ou virar um filme, né? Você tem muitos tratamentos até você chegar no ponto certo. Então, quando você tem uma ideia, ela pode ser várias coisas. Ela pode virar um livro, ela pode virar um quadrinho, ela pode virar cinema. A diferença dessas três formas de desaguar uma ideia é o que dá a origem a como o roteiro vai ser formatado. O processo de criação e roteiro surge até mesmo de forma inusitada. A inspiração vem de todos os lados. A criatividade é quem manda. Até esbarrar um obstáculo bem relevante, o orçamento. E é o incentivo financeiro que, em muitos casos, determina a forma como um trabalho será concluído. Muitas vezes a gente tem ideias, né? Porque, lógico, a gente assiste tantos filmes, a gente pesquisa e tem coisas que nos interessam muito, temas, né? E que você fica com vontade de fazer. Mas antes de você chegar e começar a dar o start no projeto, você tem que olhar à frente ele. Se ele é adequado ao público-alvo, se ele vai conseguir recursos com aquele tema, de acordo com o nicho, qual vai ser o orçamento envolvido, a equipe envolvida, a técnica envolvida, percebe? Aqui, como não temos dinheiro, né, para ficar fazendo essas produções, então você não pode estar livre para sonhar, entende? Então tem muitas coisas que a gente tem vontade de abordar, mas a gente sabe que não é o momento agora. As adaptações nem sempre são bem vistas pelos fãs das obras originais, principalmente quando há alterações no conteúdo. Lógico que tem pessoas que vão estar mais atreladas àquela narrativa do quadrinho, mas acontece que o meio do quadrinho é um, o cinema é outro. Então o que acontece? Tem que fazer certas adequações. E às vezes a pessoa que ela é muito fanista, gosta demais desse quadrinho e tudo mais, ela coloca crítica, mas muitas vezes essa crítica, ela não entende o processo de produção. Por isso que elas existem. E ela quer, porque tem uma parte que ele pensa tal coisa. Mas no cinema não vai falar pensamento. Como é que fala? Por exemplo, tem uma ótima parte, uma linda parte, muito bem escrita, que mais o personagem está pensando. Como é que você traduz isso para cinema? E a gente continua o nosso bate-papo. Professor, foram usadas duas vertentes, a sociologia do cinema e a sociologia dos quadrinhos em sua pesquisa. Por que vertentes sociológicas são tão importantes nessa relação com a ficção? A sociologia do cinema, por exemplo, vai trabalhar a questão do público, da recepção, né, das obras cinematográficas, também da produção social, ou seja, de quais são os determinantes sociais das histórias, dos gêneros, dos temas, e também a questão da própria análise do universo ficcional, ou seja, das histórias, das mensagens são repassadas, né, por esses filmes, que são mensagens que retransmitem concepções, representações, valores que são sociais, são produzidos socialmente. E o mesmo ocorre no campo das histórias em quadrinhos. Então, a sociologia do cinema já tem algum acúmulo de pesquisa e estudos, né, que visa dar conta desses fenômenos culturais, né, na sua inserção social mais ampla, vendo não só qual é um produto social, mas como ela também influencia a sociedade. E o mesmo ocorre no caso das histórias em quadrinhos. Quais são as principais influências no processo dessa adaptação cinematográfica e quais foram as que a gente pode observar em V de Vingança, especificamente? A equipe de produção teve um papel importante. Né? Os irmãos Wachowski, que são os mesmos que foram diretores de Matrix, né, têm uma determinada concepção, né, e representação de ser do cinema e das produções cinematográficas que influenciou, né, junto com o diretor James McTague, que deu um tom, né? Mas eles também tiveram a influência desse capital cinematográfico, das empresas, né, que não aceitaram, né, certas alterações ou certas formas de encaminhar a produção. Quais foram as fontes técnicas para esse levantamento? Bom, na verdade, para a gente discutir o processo de adaptação, a primeira preocupação que a gente teve foi fazer uma discussão sobre os conceitos que a gente utilizaria para fazer análise dos elementos que constituem cada obra, né?
Então a gente se preocupou primeiramente fazendo discussão sobre o que é filme, o que é quadrinho e também uma discussão sobre o que é adaptação cinematográfica, entre outras coisas, para a gente ter uma base teórica para poder fazer essa análise, né? Então, posteriormente, a gente parte então, para a análise dos quadrinhos. E como toda análise ela exige um método, como o Nils já colocou, então a gente propôs um método dialético para fazer essa análise, né? Então, um método dialético que tem como um dos principais referenciais o Hegel e o Marx. No caso do Marx, ele coloca que o concreto ele é resultado de múltiplas determinações, né? Então, se você pega os quadrinhos e o filme, eles é um concreto dado, porém, ele é o resultado de muitas atividades, né? De um processo que acontece anteriormente, até chegar a esse produto final. Então, depois de fazer essa discussão, a gente propõe, então, fazer o quê? A partir do método é reconstituir todo esse processo de produção do quadrinho e do filme, né? Desde as suas origens, seu processo de produção, até chegar ao produto final. Bom, ao fazer todo esse processo de análise, a gente vai, então, observar que há elementos que são fundamentais em cada obra, né? Ou seja, elementos que constituem tanto o conteúdo de ambas as obras, quanto o elemento formal da forma que são publicados. A partir desses elementos que são fundamentais, é que a gente observa, então, que há em cada obra uma questão que perpassa por toda a produção cultural, que é a questão da mensagem, né? Questão fundamental tanto no quadrinho quanto no filme V de Vingança. Bom, a partir desse trabalho, então, a gente faz a comparação, o Nils já colocou, desses elementos que são fundamentais no quadrinho e que são fundamentais no V de Vingança para a gente poder chegar, então, a uma conclusão. Então, esse foi o trabalho que a gente fez. O que a gente pode levantar mais como diferenciação entre o filme e os quadrinhos? Então, considerando a pesquisa em si, então, a gente pode considerar aí três questões fundamentais. Bom, o processo de simplificação, na verdade, está presente, inclusive, em várias críticas que os fãs de quadrinhos realizam, né? Que o Alan Moore ele acaba desenvolvendo um roteiro muito rico em informações, né? Você pode até talvez dividir a história em dois momentos. Um primeiro momento em que o V ele busca se vingar daquelas pessoas que o torturaram no campo de concentração, né? E todo esse histórico vai levando a constituir uma posição política, que aí entra para a segunda parte do filme, né? Que aí ele tem uma forte ligação com o anarquismo e nos quadrinhos isso ficou bem claro, né? Inclusive o V tem sempre uma preocupação nos quadrinhos de expressar que toda a sua ação ela gira em torno dessa concepção política que é o anarquismo. E essa simplificação obviamente acaba influenciando na outra questão, que é a questão política, né? Que nos quadrinhos há vários momentos, inclusive nos diálogos entre o V e a menina que ele salvou, a Ivy, né? Alguns dizem que era amantes, mas isso na verdade é uma questão do filme, né? No filme eles aparecem como... o filme na verdade se torna um romance, né? Entre Ivy e o V, e nos quadrinhos isso não é questão fundamental, né? Então nos quadrinhos a questão política ela se torna questão fundamental e que no filme se perde. Inclusive o anarquismo no filme ele acaba sendo relacionado com o caos, né? Tem uma única cena no filme em que um rapaz está assaltando um mercadinho e aí ele dá tiro, né, e grita anarquia no Reino Unido. Ou seja, então o anarquismo no filme ele acaba sendo relacionado então com o caos. Nos quadrinhos, a representação de sociedade fica muito claro que é uma sociedade pautada por conflitos, né? Ou seja, tem todo um conflito entre a população com o Estado, né? Dou o exemplo aí dos pais de Ivy, que a mãe ela morreu por falta de atendimento médico, isso nos quadrinhos, né? E o pai, logo depois de ser preso pelos militares, ele sumiu. Então a Ivy acaba sendo levada para uma fábrica de fósforo, né, e junto com seus colegas, por não ter condições
devido ao salário que recebem por não ter condições de sobrevivência, acabam recorrendo à prostituição. Bom, isso é uma questão fundamental que está nos quadrinhos e que no filme acaba não sendo expressada, né? Ou seja, depois desse momento, então, de demonstrar alguns elementos que perpassam pelas relações de exploração, por exemplo, na sociedade moderna, eles, no quadrinho, tem um segundo momento em que vai expressar a concepção política mesmo do V, uma ligação com o anarquismo, em que ele coloca a questão do Estado como um dos principais problemas, né? E isso acaba sendo perpassando por suas ações, sua luta, e a sociedade lutando também constantemente. Ou seja, é uma sociedade ativa, né? Principalmente essa população mais oprimida. Agora, no filme, uma última questão no quadrinho é que essa sociedade, no final, ela acaba, então, estabelecendo um confronto direto com o Estado, né? Já no filme, aparece uma população totalmente controlada, né? Ou seja, uma população amorfa, uma população que aceita tudo o que é colocado e é proposto pelo Estado, demonstra algumas artimanhas do Estado nos bastidores, a questão da corrupção acaba sendo mostrada, porém, no filme ainda acaba demonstrando que o problema está no indivíduo que está no Estado, né? Enquanto nos quadrinhos, como o anarquismo coloca a questão do Estado como fundamental, então, no filme, isso é colocado de outra forma. Daqui a pouco, no Viver Ciência, nossos entrevistados vão responder mais perguntas, dessa vez com a participação de um especialista. Continue com a gente, este é o programa Viver Ciência. O estudo de caso é uma metodologia que foi desenvolvida a partir da antropologia, principalmente, mas que hoje é usada em diversas áreas para estudar eventos que não são eventos generalizáveis. Por exemplo, para se estudar uma tribo indígena, não dá para fazer um estudo universal, não dá para fazer um estudo de todas as tribos para falar de uma tribo. Então, cada tribo é um caso. Algumas doenças, por exemplo, epidemias, são estudadas como caso também. Então, você tem uma epidemia de dengue num determinado local, ele vai ser estudado como caso. O césio 137. É um caso, ocorreu temporalmente uma única vez, então ele tem que ser estudado como caso. É uma metodologia que não é baseada em dados quantitativos, mas sim numa análise qualitativa, descritiva, na qual o pesquisador se envolve com o pesquisado, ou seja, ele busca todas as evidências, todas as formações para que se possa compreender aquele caso. O Viver Ciência está de volta. Estamos falando sobre a pesquisa dos quadrinhos ao cinema, adaptação cinematográfica de V de Vingança. Quem vai fazer pergunta sobre a pesquisa agora é o Fábio Teófilo, que é pós-graduado em História Cultural, estudioso também de adaptações cinematográficas de quadrinhos. Os fãs de história em quadrinho muitas vezes eles são muito exigentes com essas adaptações dos personagens dos quadrinhos para o cinema. Eu queria saber hoje, com tanto recurso tecnológico que a gente tem, por que muitos filmes distanciam tanto e deixam tanto esses fãs assim insatisfeitos? Por favor, professor. Bom, na verdade, os fãs de quadrinhos, né, assim como é comum em outras, né, fãs de outras manifestações artísticas que são adaptadas para os quadrinhos, há a tendência de cobrar uma fidedignidade, né, do universo ficcional e da história, da mensagem, tal como está na obra original que é adaptada. E isso, há algumas dificuldades, né? Há uma dificuldade que é formal, ou seja, a adequação formal de um tipo de universo ficcional, um tipo de produção artística para outra, né, sempre provoca alterações. Por exemplo, no caso aqui de V de Vingança, se a gente for pegar, se fosse tentar fazer uma adaptação cinematográfica que abrangesse tudo que está nos quadrinhos, seria um filme de muitas horas, né? Seria impossível, né? Então, há sempre um processo de seleção, adequação, etc. E esse é um aspecto que vai provocar uma diferença, né, necessária, isso além da vontade das pessoas. Então, obviamente, para os amantes do quadrinho, principalmente de histórias, né, específicas, isso vai
desagradável. Então há uma tendência a isso natural dessa própria adequação formal. Mas além disso, existem outros aspectos que reforçam isso, que é a questão da própria pressão do capital cinematográfico, das indústrias, né, de fazer produtos, né, que sejam adequados ao público, que agrade ao público, segundo a percepção que eles têm disso. Isso significa uma simplificação, né, que às vezes, muitas vezes é realizada nesse processo, mas além da simplificação também, adequação política, ideológica e vários outros aspectos que acabam perpassando essas adaptações. Vamos então a mais uma pergunta. Eu queria saber, fazer uma pergunta aos professores, se eles acreditam que o Alan Moore, que é o criador da história V de Vingança, se ele ficou satisfeito com a propagação que o filme deu à ideia da obra. Por favor. Bom, na verdade, o Alan Moore, ele até escreveu um artigo para comentar sobre o processo de produção do V, até porque estava sendo questionado de onde surgiu a ideia, né? Então ele resolveu escrever um artigo. E no artigo ele é bem claro que ele sabe que o cinema ele deforma, do ponto de vista dele, muitas obras literárias, né? Então, partindo desse pressuposto, ele não, inclusive, ele até cedeu os direitos autorais para fazer, para produzir o filme sobre o seu quadrinho, porém pediu para não colocar nem o seu nome nos créditos, né? Isso demonstra que ele não é satisfeito, né, com essa adaptação, mas tem no YouTube, o pessoal pode até fazer um acesso no YouTube, tem uma entrevista com ele, em que uma pessoa encontra com ele no meio de uma praça, e lá na praça, cheio de jovens com a máscara do V, né? Então a repórter pergunta para ele, e aí, o que você acha disso, né? Aí o rapaz que está na frente busca comentar o filme, ele evita falar do filme, né? Ou seja, para ele há uma distância muito grande entre o que o filme mostra e o que é os quadrinhos, mas ele gosta do que aconteceu no sentido de propagar a ideia, né? Até porque depois que saiu o filme, se popularizou mais a história e muitas pessoas acabaram recorrendo aos quadrinhos para saber um pouco mais da história. Mas concluindo, o Alan Moore não ficou satisfeito com essa adaptação. E a gente agradece a participação do Fábio Teófilo. Como é possível fazer pesquisa relacionada à sociologia na UFG? É o que vamos saber agora no quadro Caminhos da Ciência. O aluno de iniciação científica, ele já pode, desde o primeiro semestre, procurar um professor ou um grupo de pesquisa para iniciar os seus estudos em alguma área das ciências sociais, seja ela na sociologia, na antropologia ou na ciência política. Então, desde o início do curso, a gente estimula os nossos estudantes a procurarem um pesquisador ou uma equipe de pesquisas para se inserir e começar a aprender a fazer uma pesquisa acadêmica. O programa de pós-graduação em sociologia tem o mestrado e o doutorado. Ele oferece 5 linhas de pesquisa. A primeira linha é direitos humanos, diferença e violência. Nós temos também a linha de cultura, representações e práticas simbólicas, que é uma linha de pesquisa onde nós vamos discutir os temas dos fenômenos culturais presentes na realidade social, evidentemente do ponto de vista sociológico. É a linha onde nós estudamos o tema da religião e dos aspectos culturais da realidade social. Temos também a terceira linha de pesquisa, que é a linha trabalho, emprego e sindicato. A quarta linha é a linha de práticas educacionais na sociedade contemporânea, e a última linha é a linha movimentos sociais, poder político e transformação social. Para os candidatos ao mestrado, é fundamental um diploma de graduação em ciências sociais, ciências humanas ou áreas afins. E para o candidato ao doutorado, ele precisa ter, além da graduação, um curso de mestrado também na área de ciências humanas ou áreas afins. Em geral, nós lançamos o edital no final do primeiro semestre ou início do segundo semestre, meados de julho, agosto, e o processo de inscrição é, em geral, no mês de outubro, e o processo seletivo acontece também no mês de novembro. Bem, agora eu quero agradecer a participação de vocês dois e abrir um espaço para considerações finais, por favor. Bom, eu que agradeço o convite, né, por estar aqui para discutir um elemento que é bem presente na vida das pessoas. E, na verdade, eu concluo convidando as pessoas que assistiram o filme e não leram o quadrinho, que leiam o quadrinho, né? Vai observar que há uma riqueza
que não foi mostrada no filme e que pode ser acessada, né? Tanto tem muitos quadrinhos que são disponíveis na internet, então as pessoas podem acessar a internet e fazer a leitura na íntegra dos quadrinhos e se enriquecer com essa leitura. É isso, obrigado a vocês. Ok, obrigado, professor, também. Eu também agradeço o convite e a minha mensagem final é a necessidade de fazermos umas leituras na área de sociologia do cinema e sociologia das histórias em quadrinhos para perceber mais o processo de produção social, né, das mensagens e do conteúdo, né? Então, a sociologia é algo não só dos especialistas, né, só dos estudiosos, etc. Ela também contribui para qualquer especialista, qualquer indivíduo, qualquer outra área, né, está também refletindo sobre as produções culturais, sobre a sociedade, e a sociologia do cinema e dos quadrinhos, né, são importantes para essa análise desses produtos culturais. Então, eu indico aí para os interessados em quadrinhos, amantes de quadrinhos e cinema, também, né, acompanhar o que a sociologia do cinema, a sociologia dos quadrinhos apresenta de reflexão sobre esses produtos culturais. Obrigado. Este foi o Viver Ciência, uma promoção da Pró-Reitoria de Pesquisa e Pós-Graduação da UFG e uma realização da Fundação RTVE. Aqui mostramos que o conhecimento científico está ao nosso alcance. Continue acompanhando a programação da TV UFG e até a próxima semana.